Hoje iniciaremos algumas explicações dentro do White Jutsu Hidô e Sambonbi sobre a perspectiva médica e biomecânica. Começaremos com as movimentações e algumas explicações de como elas funcionam e depois ressaltar alguns pontos de lesão estrutural mais importantes. Podemos começar a pensar no que acontece no corpo que provoca a lesão. Buscando lá do início os tecidos, nós podemos lembrar do tecido ósseo também. O tecido ósseo, ele até alguns anos atrás era tido como simplesmente uma estrutura rígida responsável por sustentar o peso e permitir movimento. Hoje sabe-se que não, que é um tecido mais complexo, que tem função endócrina, que tem função de armazenar e de liberar cálcio em especial, mas a função inicial pensada lá há vários séculos dos ossos ainda existe e concordamos com ela. Eles existem para sustentar o corpo e permitir movimento. Então os ossos servem como alavancas para músculos e tudo mais. Dentro dessa movimentação temos ataques diretamente aos ossos. Podemos ver o primeiro deles após o tsuki. Quando saímos e fazemos um atemi, que é um ataque direto na região do cotovelo com o braço, e em especial se considerarmos um braço hiperesticado após um tsuki muito violento, temos um impacto muito grande na região do cotovelo, que pode provocar uma fratura de olecrano. O olecrano nada mais é do que essa porção óssea que sentimos, essa proeminência óssea que sentimos no cotovelo. Essa fratura se deve em especial a dois pontos. Um é o impacto direto. Que acumula energia no cotovelo, já que as extremidades do braço estão impedidas de se movimentar livremente. A extremidade distal, que é a mão, graças à nossa mão, que segura ela, e a extremidade proximal, que é o ombro, graças à própria inércia do quê? Ao seu peso. Outro fator importante é que, como dissemos, esse tsuki é muito violento e as fibras musculares vão estar rígidas, contraídas. Isso faz com que o tríceps, incluído nessa ideia, o tríceps, que é esse músculo posterior do braço, essa musculatura grande, é toda a musculatura posterior do braço, fica conectada no olecrano. Essa musculatura muito tensa, sofrendo um impacto no olecrano, que já fragiliza o osso, podendo sozinho provocar fratura, faz com que essa parte fraturada seja arrancada. É um tipo de fratura muito comum, na verdade, não com esse mecanismo, mas mecanismo semelhante. Normalmente por queda. A pessoa cai, bate o cotovelo e, pelo susto ou alguma coisa assim, está com o corpo muito tenso, o tríceps tenso, arranca um pedaço do osso. Geralmente a correção é cirúrgica, precisa de pinos e tudo mais e pode precisar de imobilização de até um ano. E sabemos que quanto maior a imobilização, maior a perda de movimento dessa articulação depois.
Então já vemos que temos um ataque ao cotovelo que vai provocar incapacitação no momento do ataque, logo a seguir, e ao longo de muito tempo depois, possivelmente pela vida toda. Continuando. Após esse ataque ao cotovelo, continuamos para o quaternário, como já foi explicado pelo Chido e Adriano. O quaternário, ele merece alguma explicação de articulações, para que entendamos como que acontece a lesão. Primeiro, do antebraço e do punho. Podemos ver que o membro superior como um todo permite movimentações das mais diversas, especialmente pelo ombro. Mas nos atendo ao cotovelo, antebraço e punho, vemos que as movimentações possíveis são de flexão e extensão do cotovelo. Isso, essa rotação que nós chamamos de pronação e supinação, para isolar esse tipo de movimento, não permitir que o ombro faça ele por nós, nós temos que dobrar, flexionar o cotovelo em 90 graus e aí vemos que essa movimentação é feita pelo antebraço. Outro exercício pode ser feito para vermos que isso não é feito pelo punho e só pelo antebraço. Podemos colocar o antebraço apoiado sobre uma superfície rígida e tentar virar a mão. Veremos que só com o movimento da mão não é possível. Os ossos do braço vão sempre movimentar para que isso aconteça. Seguindo, então temos o cotovelo que faz movimentos de flexão e extensão. O antebraço, que com duas articulações faz esses movimentos de pronação e supinação, e o punho. O punho é uma articulação mais complexa do que essas anteriores, apesar de permitir movimentos mais simples. São duas linhas de ossos, são oito ossos que se organizam em duas fileiras de quatro e que articulam entre si as fileiras, funcionando como blocos rígidos, e a fileira proximal, que é a mais próxima do antebraço, se articula com o rádio. Essas articulações permitem movimento de abdução ou desvio radial, adução ou desvio ulnar, e também de flexão e extensão do punho. O que vamos fazer no cotovelo é, em termos o mais simples possível, uma pronação máxima, brusca e impactante do antebraço. Contudo, essa pronação é feita através da aplicação da torção na mão. E vimos que a articulação do punho não permite movimentos nesse sentido. O que acontece então é que rapidamente as articulações rádio-ulnares, que são responsáveis pela pronação e supinação, alcançam seu limite articular. E então a energia se acumula e provoca lesão na região do punho. Essa lesão vai ser em especial tipo de luxação. O que é uma luxação? Luxação acontece sempre que, numa articulação, as duas superfícies que se movem perdem contato. Isso pode acontecer perdendo contato e retornando ao contato, pode acontecer perdendo contato e não voltando, mas sem lesão ligamentar, que são as estruturas semelhantes a tendões que protegem essa articulação por fora, impedindo ou estabilizando ela de forma mais adequada, ou elas perdendo contato, não retornando ao contato com o rompimento ligamentar. Nesse caso, devido à quantidade de energia que é transferida e à posição fragilizada, sem possibilidade de musculatura absorver o impacto. Então o impacto vai sobrar todo para os ligamentos e com a quantidade de energia que é aplicada teremos possivelmente uma luxação de grau 3, que é essa terceira, com sem retorno à superfície articular e com lesão ligamentar. Bom, considerando que a pessoa, no caso o que ele não tenha feito nenhum exercício, nenhuma movimentação de longa duração, que ele esteja em repouso há um espaço de tempo, ele, quando realiza o tsuki, ele estaria utilizando principalmente as fibras de contração rápida. No caso, quando o ki realiza um tsuki,
Esse eixo, o eixo de aplicação da técnica do quê, é muito forte. Seria inconveniente utilizar alguma técnica no eixo. Seria interessante utilizar a técnica em eixos perpendiculares, no caso que afetaria principalmente o cotovelo. Então, o tori é necessário que ele saia e, através de forças cisalhantes de característica impulsiva, que são forças que atuam em um curto espaço de tempo, irá transmitir, segundo a lei de Newton, uma quantidade de movimento que irá refletir principalmente no eixo central, a coluna e o quadril. Forças cisalhantes são aquelas na qual atuam perpendicularmente a seção transversal do corpo em sentidos opostos. A atuação de forças dessa natureza é presenciada em estruturas fixadoras como parafusos, onde forças opostas são aplicadas. Essas forças tendem a realizar um cisalhamento, ou o que chamamos de corte, nessas estruturas. O mesmo princípio se aplica nessa técnica, visto que temos duas forças em sentidos opostos. Vamos aplicar o quaternário, caso o corpo, mente pequeno, e tem 20 mão. Seria essa parte aqui. E rinere seria o substantivo para parafusar. A partir daqui, vamos buscar um encaixe para quaternário que iremos utilizar de dois momentos torsores, tanto no ombro quanto no cotovelo, para voltar para ele, de forma que o outro braço fique longe de ação. Vamos utilizar de dois momentos de giro, tanto no ombro quanto no cotovelo, para que o quadril dele gire. O giro nesse sentido é transmitido diretamente para o ombro, e o giro nesse sentido é transmitido para o cotovelo, e ambos os giros, quando transmitidos, são sentidos em estruturas adjacentes, no caso a escápula, a coluna, chegando até o quadril.